Olá meus amigos, bem-vindos ao Mecânica e Radioamadorismo. Hoje aqui no canal um Clio 1999. Esse carro o cliente trouxe pra gente aqui e disse: olha Marcelo, o rapaz já trocou amortecedor, rolamento e o carro continua com barulho atrás que ninguém descobre o que é. Eu falei: não é pra ter barulho, vamos ver isso aí. Então, isso daqui no chão é o eixo traseiro do carro. Ele leva um rolamento, dois rolamentos aqui, na articulação mais ou menos no meio do eixo. Então vou mostrar para vocês aqui como é que foi o desgaste. Olha aqui, pessoal. Isso aqui é somente a capa do rolamento, olha. Atrito direto dessa carcaça com a outra, né? O completo desgaste dos rolamentos. Então não há como não fazer barulho, né? Então eu estou fazendo esse vídeo para mostrar para vocês que é uma das causas principais de barulho nessa região do carro. E também trouxe aqui o rolamento novo, né? Para vocês verem, ele é um rolamento com uma capa. Essa capa, essa parte aqui, ó, vai nessa área do eixo. E o rolamento, a parte externa, vai dentro daquele tubo ali. A colocação é bastante simples, né? É um pouco mais complicado tirar ali as peças que ficaram ali dentro. Aqui é mais fácil de retirar. Após uma limpeza, né? A gente faz uma boa limpeza. Alguma imperfeição a gente até passa uma lixa e faz a colocação aqui nas mesmas medidas da capa. Na sequência eu vou mostrando para vocês como é que ficou pronto aqui essa substituição do rolamento e o resultado. Ok, gente? Então, meus amigos, já fiz aqui a instalação das capas dos rolamentos, né? Já foram instaladas aqui no eixo, a maior, que vai primeiro, né? Não pode esquecer de colocar o primeiro retentor aqui, a primeira capa e a segunda capa. Apesar de serem peças razoavelmente fáceis de serem substituídas, são peças muito frágeis, elas têm muito pouca parede aqui, então você corre o risco de danificar elas na colocação. Então a sugestão é que faça uma boa limpeza aqui nessa área, né? Não deixe resíduos aqui, passa uma lixinha para se certificar que não tem nenhuma ranhura. Quando a gente tira, né, as capas velhas, pode acontecer alguma ranhura, alguma coisa. Então já fiz a substituição aqui. Detalhe, a gente sempre mede, tá, a distância daqui até o final. No meu caso, eu fiz uma marquinha, uma pequena marquinha com a serra no final aqui, né? Nunca aqui, viu? Porque aqui a capa vai ter que passar de novo. Então, daqui no final eu fiz uma marquinha, aqui também fiz uma marquinha. E ela chegou até o final com tranquilidade. E agora, pessoal, tem aqui os rolamentos, né? Os rolamentos que vão do outro lado do eixo. Tenho em mãos aqui um paquímetro, porque você vai ter que medir a profundidade. Eu tenho aqui um rolamento que está lá no fundo. Apesar de eu estar com luz aqui, acho que não vai dar para pegar. Lá no fundo tem um rolamento ainda. Então a gente tem que medir aqui a profundidade com uma certa exatidão, para você, na hora de substituir, não empurrar ele demais ou menos, né? Para ficar alinhado lá com as capas. Aqui na frente também leva o outro rolamento, que eu já retirei a capa. Aliás, o rolamento já retirei porque estava mais fácil, né? Ele é mais fácil de retirar aqui. Ok, pessoal? Vou substituindo aqui. A colocação também é um pouco crítica, né? Você tem que colocar com cuidado. Vou arranjar um tubo que entre bem justinho aqui. Lembrando que são duas medidas, ó. A medida do rolamento externo é maior do que a do rolamento interno. Tem que arranjar dois tubos aqui que entrem bem justinhos. Sacar o rolamento também não é muito fácil, né? Se você não tiver a ferramenta apropriada, acredito que as concessionárias tenham.
a gente vai tentar com saca de rolamentos mesmo. Ok? Vou mostrando para vocês na sequência.